Paraná de Osório, em parceria com o Delta Air France Skyline. Nosso voo terá duração de 53 minutos. Sou o Fábio, sou o chefe de cabine. Conte conosco para uma viagem segura e agradável. Obrigado. On behalf of Captain Juliana Flight Crew, we welcome you all aboard our Boeing 737-700 for Go Flight 1368. In partnership with Delta Air France Skyline, our flight will last 3 minutes. Thank you for your service. Count on us for a safe and enjoyable journey. Thank you. Para a decolagem, deixe o corpo do seu contorno na posição vertical e sua mesa fechada e travada. Fique atento aos avisos luminosos para revelar seu cinto. Você poderá abrir o compartimento de bagagem quando este aviso estiver apagado. É proibido fumar no avião e também pedir ou tentar impedir o funcionamento dos detectores de fumaça dos toletes. Agora vamos demonstrar os procedimentos de segurança. Por gentileza, fique atento, mesmo que seja um cliente frequente. Em caso de uma despressurização, as máscaras de oxigênio cairão automaticamente. Puxe uma delas, coloque-a sobre o nariz e a boca e puxe as tiras laterais para ajustar. Respire normalmente. Coloque primeiro a sua máscara e então ajude as pessoas com dificuldades. Luzes no teto do piso indicarão o caminho para ser e saída de emergência. Duas portas na parte da frente, duas saídas sobre as asas e duas portas na parte de trás. Procure a saída mais próxima do seu assento, ela pode estar atrás de você. Em uma emergência, deixe toda a bagagem para sair da aeronave. Sempre que o aviso estiver aceso ou você estiver sentado, o cinto deve estar afibulado. Para afibular seu cinto nas pontas, puxe a lateral para ajustar e para soltar, levante a parte superior da fivela. Leia o cartão com as instruções de segurança localizado no bolsão à sua frente. Em um pouso de emergência, fique em uma das posições. Olha que fila de avião que tá ali atrás, bem aqui, né?